Olá, bom dia. Tá no ar mais um Ter Saúde e hoje o nosso terceiro encontro com a cirurgiã dentista, a doutora Célia Tosta, aqui no nosso quadro, para a gente terminar o assunto que a gente vem falando já há 2 semanas e hoje, pela terceira semana, vamos falar sobre enxertos ósseos, né, doutora? Bom dia. Bom dia. Seja muito bem-vinda, aliás, já é de casa. Verdade. Já virou de casa. Vamos começar perguntando o que são, portanto, os enxertos ósseos. Os enxertos ósseos, eles são um procedimento dentro da odontologia que visa aumentar, né, o volume ósseo, né? Então, principalmente no caso específico da implantodontia, muitas vezes esse osso está muito fino, então eu preciso lançar a mão de técnicas que aumente o volume desse osso, seja altura ou espessura. Porque o implante, como eu falei da outra vez, ele é um pino de titânio. Ele tem um diâmetro e uma altura. Então, eu preciso ter um osso, um volume ósseo compatível para colocar esse pino dentro do osso. Uhum. E quais são os tipos e as técnicas de enxerto ósseo utilizados na odontologia? Em relação aos tipos de enxerto, né, o mais utilizado é o que a gente chama de osso autógeno, que seria o osso, aquele osso utilizado e retirado do próprio paciente, tá? Uhum. Mas também são utilizados materiais de outra origem, por exemplo, de origem animal. Na odontologia, usa principalmente o osso provindo de osso bovino e suíno, são os mais utilizados. Existem também os enxertos sintéticos, que são aqueles produzidos especificamente em laboratório, principalmente à base de hidroxiapatita. E existe também os bancos de ossos, né, que são provenientes de ossos de cadáver humano, né? Uhum. E aí cabe ao profissional, conversando com o seu paciente, de acordo com o caso individualizado, discutir o melhor tipo que é para aquele paciente. Uhum. Em relação às técnicas, nós temos o enxerto ósseo particulado e o em bloco, tá? Então, o particulado, como o próprio nome diz, ele é particuladinho, ele é o osso em pó, normalmente utilizado como complemento ou enxertos menores. E o em bloco, eu até trouxe aqui para tentar visualizar um pouco melhor, ele literalmente é um bloco de osso que nós normalmente tiramos de uma área da boca do paciente, isso pode ser retirado intrabucal ou extrabucal, de acordo com a complexidade, e esse bloquinho de osso, ele é então colocado numa outra área. Tá? E ele é parafusado, ele é literalmente parafusado. Aqui ó, a gente consegue ver melhor essa imagem, né? Onde o ossinho ele pode ser tirado, normalmente é retirado da mandíbula, região de mento ou ramo da mandíbula. E ele é parafusado, por exemplo, na maxila ou outro lugar. E pode, então assim, nós temos então o granulado e o particulado. E de acordo com a complexidade, ele pode ser um enxerto menor, que pode ser realizado em ambiente ambulatorial, no próprio consultório com anestesia local. Ou quando são enxertos mais complexos, esse osso ele pode ser retirado da calota craniana ou do ilíaco. E aí só que já se trata de uma cirurgia a nível hospitalar e sob anestesia geral. Entendi. E quanto tempo depois da realização dessa cirurgia que o paciente vai poder fazer um implante? Basicamente, feito o enxerto é em torno de 6 a 12 meses no máximo, né? E enquanto durante esse tempo o paciente ele vai ser acompanhado pelo profissional que, além de acompanhar, vai verificar o momento certo já de que houve a cicatrização e indicar então a instalação do implante. Não é tão breve assim, então? Não, precisa esperar aí no mínimo 6 meses, aí pode ser até 8, 9 meses, mas 6 a 12 meses é o período normalmente esperado. Entendi. Doutora, e com relação aos riscos de não se fazer esse enxerto ósseo quando se planeja colocar o implante? Quando o profissional faz o diagnóstico de que a área está muito estreita para se colocar o implante, não fazer com certeza vai trazer problemas estéticos ou funcionais no futuro, tá? Uhum. Então, assim, eu falo assim, que o atalho não compensa. Então, assim, muitas vezes o paciente ele tem uma dificuldade em aceitar quando a gente fala, tem que fazer enxerto ósseo. Se nesse momento o profissional não for muito, assim, criterioso e identificar a real necessidade e
às vezes se deixar levar por aquele medo do paciente ou alguma coisa parecida, a longo prazo o paciente e o profissional vai ter problemas. Por quê? Esse pino, como eu disse, ele tem um diâmetro e ele tem uma altura. Ele tem que estar envolto por osso. Quando eu implanto ele no maxilar, ele tem que estar todo envolto por osso. Mesmo se eu tenho osso suficiente para instalar esse implante, mas em volta fica muito pouquinho osso, quando eu instalar a prótese, a carga mastigatória vai promover uma reabsorção desse osso, essas espiras acabam sendo expostas, a gente pode ter retração gengival, pode favorecer já o aparecimento de infecções. Então, assim, não compensa não querer fazer o enxerto, porque você pode fazer o implante, aí vai colocar a prótese, vai funcionar, tudo direitinho. Só que a médio e longo prazo, depois de 6 meses, 1 ano, as consequências começam a aparecer. Então, entendeu? Não vale a pena mesmo. Não vale, de jeito nenhum. Caramba. Doutora, para finalizar, uma última pergunta. Se tem como prevenir e não ter que fazer o enxerto quando se planeja tratamentos com implantes dentários? A melhor forma para você prevenir e, assim, no caso, não passar por cirurgias mais invasivas, né? Uhum. O que eu oriento é, se você teve uma perda dentária, procure o quanto antes o seu profissional de confiança, porque estando indicado o implante, se o cliente decidiu fazer o implante, quanto antes ele fazer esse implante, melhor. Por quê? Nessa hora, cabe a lei ou a teoria do uso e do desuso. É mais ou menos como qualquer órgão, por exemplo, vamos supor um músculo, se uma pessoa teve uma paralisia, alguma coisa, ela não usa aquele músculo ele vai atrofiar, ele vai diminuir. A mesma coisa é o osso alveolar. A partir do momento que a pessoa perdeu a raiz, arrancou, tirou, extraiu essa raiz, esse osso, devido à falta de estímulo, porque não vai ter mais carga mastigatória naquele local, ele vai se atrofiar, ele vai se afinar. E quanto maior o tempo, quanto mais o tempo passa, mais essa atrofia se torna severa. E, consequentemente, se a pessoa quiser colocar um implante, ele vai ter que passar por cirurgias mais invasivas. Então, é a velha historinha, né? Toda semana a gente fala. Visite seu dentista regularmente, em caso de perda, precoce possível. Porque é um procedimento reversível, tem como correr atrás desse prejuízo antes que fique pior, né? Sim, com certeza. Existe casos que a pessoa extrai o dente ou um trauma, alguma coisa, que de imediato ela vai ter uma perda óssea, por exemplo, ou uma infecção, e vai estar indicado um enxerto. E tem casos que numa exodontia, que é a extração, né, ela feita de forma conservadora, após a cicatrização, o paciente não demorando muito para procurar o profissional, às vezes nem precisa de enxerto. Uhum. Ao contrário, se ele não procura, em um caso ou em outro, trauma, infecção, ou mesmo que não tenha havido nada disso, quanto antes ele procurar, mais tranquilo vai ser o procedimento para ele. Uhum. É o que a gente sempre está falando aqui no Ter Saúde, né, doutora? A prevenção, e sempre no seu médico, no seu dentista, fazer os seus exames de rotina, para a gente estar sempre se antecipando, né? Acho que em saúde esse é o segredo. Esse é o segredo, é melhor prevenir do que remediar. Sim, com certeza. Com certeza. Doutora, muito obrigada, espero que você volte muito em breve aqui na casa sua, afinal, a casa é sua, de portas abertas sempre para você. Imagina, o prazer é meu, obrigada pelo convite. Eu espero de alguma forma ter contribuído com os ouvintes no sentido de orientar e explanar um pouquinho sobre reabilitação oral, implantes e hoje sobre os enxertos ósseos. Com certeza, muito obrigada. Contribuiu sim, muito obrigada. Obrigada. E antes de encerrar, eu quero passar o endereço, porque a doutora Célia Tosta tem um consultório na Avenida Eloy Chaves, número 42, bem no centro da cidade. Também é possível fazer os agendamentos pelo telefone, que é o 3521-8518 e, claro, pelas redes sociais. Com certeza, estamos sempre lá.